Olá pessoal, eu sou o Fernando Rocha e esse é o nosso Saúde e Bem-Estar que está começando agora. A gente vai falar sobre temas muito importantes. Nesse primeiro bloco, a gente fala sobre bruxismo, fala também sobre ATM. Vamos conversar com o dentista Dr. Paulo Coelho Andrade, que vai falar sobre as causas e os sintomas desses problemas. Aqui no estúdio também, no segundo bloco, a gente recebe a Janaína Barcelos. Ela vai falar sobre acessibilidade. Ela já foi Miss e foi diagnosticada com uma doença degenerativa da visão. E ela fez com que o problema de saúde fosse também a causa de uma vida. E para tirar as suas dúvidas, a gente também tem o que é mito e o que é verdade quando o assunto é bruxismo e também as disfunções da articulação da nossa mandíbula. Está começando! Vamos lá então, você já percebeu, né, que às vezes acontece com você, ou você já percebeu isso com alguém perto de você? Quando abre a boca, a mastigação é dolorida, aparecem aqueles estalos que incomodam, às vezes parece que a mandíbula fica assim fora do lugar. Tudo isso pode ser sintoma de algo que não está indo bem na articulação da sua mandíbula. Isso pode ter relação com o bruxismo, pode até ser uma investigação para causas emocionais. Para falar sobre tudo isso, quem está aqui no estúdio conosco é o doutor Paulo Coelho. Seja bem-vindo, doutor. Alegria recebê-lo aqui. O doutor é o típico profissional que, quando o senhor trabalha, todo mundo fica de boca aberta, né, doutor? É uma alegria, primeiro, estar com você aqui, Fernando. E realmente é uma área a se explorar muito interessante, essa área do bruxismo, e que agora, num período pós-pandemia, houve uma exacerbação muito grande dos casos de bruxismo, porque as pessoas ficaram muito estressadas com a própria doença, né, trancadas em casa, né, então os problemas psiquiátricos e psicológicos estão muito atrelados à doença, eles exacerbaram demais. Exatamente, como eu falei aqui na abertura, a investigação pode chegar muitas vezes em causas emocionais, né, doutor? Muito. Na verdade, a maior parte do bruxismo está atrelada às causas emocionais. Claro, a gente tem uma oclusão que pode levar ao bruxismo, né, algumas causas genéticas, determinadas drogas provocam bruxismo, algumas drogas antidepressivas, o fumo, o álcool excessivo, né? Então, mas a principal causa realmente é o estresse. E a relação entre bruxismo e ATM, essa disfunção que acaba causando outros problemas também? A disfunção temporomandibular, né, que é a DTM, né, ela está muito atrelada ao bruxismo, que são essas dores orofaciais, e também o bruxismo ele provoca um desgaste do esmalte do dente. Isso tudo está intimamente ligado ao estresse. Então a pessoa descarrega à noite, principalmente ao dormir, porque você tem o bruxismo diurno e o noturno. Mas principalmente à noite, que a pessoa está inconsciente, dormindo, ela vai ranger os dentes ou vai apertar, porque existem dois tipos de bruxismo, o cêntrico e o excêntrico, né? Então a pessoa descarrega e aí vai provocar as dores orofaciais. E a questão da mandíbula está totalmente relacionada com o abrir e fechar dos dentes aqui, né? Isso, completamente, porque a ATM é uma articulação que trabalha em conjunto, é a única articulação no corpo humano que trabalha junta, né? E você, ao sentir dor, vai refletir demais, né? Você vai ter menor amplitude da boca, né? E maior dificuldade de mastigar alimentos mais duros, né, fibróticos, né? Então é um problema grave. O bruxismo também, uma causa terrível do bruxismo é a perda óssea, né? Porque o osso vai abaixar e automaticamente os dentes começam a amolecer e começam a perder os dentes. E olha só, a gente está falando de questões emocionais, a gente está falando de causas que vão além do consultório odontológico, mas cabe ao dentista perceber tudo isso, né, doutor? A qualidade de vida fica muito atingida em casos assim, né? Fica muito atingida, a pessoa fica com a parte psicológica bastante atingida, né? Porque dói, né? A parte estética fica
extremamente afetada, porque o dente ele diminui de tamanho, porque a pessoa range o dente, então o dente vai diminuindo de tamanho, vai havendo um fenômeno também chamado abfração, que é a destruição do esmalte no colo do dente, então o dente vai trincando na base, então aquilo tudo emocionalmente, tanto do ponto de vista de dor, mas também de estética, e também vai perdendo os dentes, né? Então, isso tudo abala profundamente o paciente. Pode existir dificuldade para mastigar, às vezes até mesmo para falar, no caso de ATM especificamente? Sim, principalmente a parte de mastigação fica afetada, né? Fica difícil mastigar porque dói, né? E se você perde dente, né? É um problema. E também os dentes ficam sensíveis, porque como desgastou o esmalte, expôs o que? A dentina. E a dentina é sensível. Então a pessoa sente dor no dente mesmo, como se fosse uma dor semelhante até à dor de canal. Porque ela morde, bate na dentina e a dentina é sensível. Imagina, dor de dente. Coisa terrível. Agora, como é que é o tratamento, doutor? Existem esses tratamentos ali que vão atacar a causa, mas o dentista precisa ter sensibilidade para investigar, para ir além, né? Isso. Você deve... o tratamento inicial seria o tratamento com placa de bruxismo, que é o clássico, né? Nós temos também, por exemplo, na clínica, uma abordagem multidisciplinar. Então, nós reabilitamos o paciente oralmente. Então, se ele precisa de implante, fazemos os implantes. Se precisa de facetas ou coroas, reconstrói-se com facetas e coroas, porque o paciente não pode ficar com os dentes pequenos. Você precisa reabilitar oralmente o paciente. Outra coisa que a gente tem que se atentar é diminuir a tensão da musculatura sobre os dentes. Como é que se faz isso? Através de aplicação de toxina botulínica. Então, aí entra a parte da harmonização facial. Na minha clínica, a doutora Paola, minha filha, que age nessa área. Então, injeta-se toxina botulínica tanto no músculo masseter quanto no facial. Perdão, no temporal, desculpa. E isso vai diminuir a força desse músculo. Então, isso é um grande aliado. Um outro aliado muito interessante também é a parte psicológica, psiquiátrica, né? Que aí você pode entrar com drogas ansiolíticas e também com drogas miorrelaxantes, para diminuir a tensão do músculo. O dentista pode receitar também esses remédios ansiolíticos? Pode prescrever tanto o miorrelaxante quanto um benzodiazepínico, né, que é o ansiolítico. Existe também uma demora na procura de solucionar esse problema? Muita gente convive com bruxismo durante muitos anos? Muitos anos. E tem, como eu te disse no início, tem dois tipos de bruxismo, o cêntrico e o excêntrico. Aquele cêntrico é aquele que você aperta os dentes. E o excêntrico é o que você range. O cêntrico que você aperta é um bruxismo perigoso, porque ele é silencioso. Então, as pessoas não veem que estão tendo bruxismo. Porque o excêntrico range, faz barulho, aí o marido ou a mulher ou o filho fala, você está rangendo o dente. Então, a pessoa procura ajuda, né? Agora, o cêntrico não. A pessoa só aperta. Então, as pessoas não reparam. E o osso vai abaixando. Quando a pessoa começa a perceber, ela começa a perceber, que estranho, meu dente começou a amolecer. Ou começa a aparecer diastemas, os dentes vão abrindo. Sabe? Então, aí que procura o dentista e verifica que tem uma perda óssea gigantesca e aí necessita remover os dentes e fazer implantes. Crianças também sofrem muito com isso? Sim, mas o da criança, em geral, ele começa e depois na adolescência, na maior parte das vezes, ele desaparece. Agora, algumas pessoas não, elas continuam com bruxismo. E o bruxismo também ele é sazonal. Ele fica uma fase da vida e depois ele some, depois às vezes ele aparece de novo, tudo dependendo muito com a fase de estresse, sabe? Também tem bruxismo de fundos genéticos. Tem pessoas que têm fundo genético e geneticamente já tem tendência a ter o bruxismo. E o bruxismo sempre vai ser um tipo de ATM? ATM, no caso seria de DTM, né? De disfunção. Tempo, é isso. Na verdade, o bruxismo é uma doença, né? A disfunção temporomandibular já é um agravante, né? Vamos falar assim.
Uma sabe? evolução. Uma evolução, 50% das pessoas que têm disfunção temporomandibular, elas têm bruxismo. Podemos colocar assim, dessa maneira. E o senhor disse que com a pandemia a demanda de procura foi muito maior, é significativa? Muito maior. As pessoas ficaram muito tempo trancadas, então em casa, isso aumentou o nível de estresse absurdamente, né? Deixaram as pessoas muito ansiosas, e realmente, você trancar uma pessoa dentro de casa é a mesma coisa, né? Ficar prisioneiro. E era né? inevitável. E era inevitável por causa da doença, né? Foram vários problemas que foram decorrentes desse uma período, pandemia, né, doutor? né? Doutor, a gente tem aqui o nosso quadro chamado Mitos e Verdades, onde a gente tenta esclarecer melhor as informações que são difundidas, mas que nem sempre são verdadeiras e as pessoas levam como se fossem certas para o resto da vida. A função do Mitos e Verdades é justamente desmistificar essas questões. Claro. E aí eu falo e o senhor responde se é mito ou se é verdade. Tá. Preparado? Vamos lá. Então vamos lá. Mitos e verdades sobre ATM, sobre bruxismo. Estamos aqui com o Dr. Paulo Coelho e a gente vai falar sobre isso agora. A primeira questão é essa, doutor. O bruxismo, eu faço essa afirmação e o senhor diz, não é bem assim, ou é bem assim. E pode ser também, em termos. Pode ser. Pode ser, tá bom? Tá ok. Bruxismo é mais comum no inverno. Mito ou verdade? No inverno, a pessoa automaticamente ela vai ficar mais presa em casa e mais retida, né? Uma coisa interessante, uma paciente minha que chegou semana passada da Inglaterra, ela relatou que aumenta o consumo de chá, de café, né? Nesse período. Então, por exemplo, o chá e o café, eles têm cafeína, e a cafeína estimula o bruxismo. Olha como é que são as coisas. Então, a pessoa fica em casa, fuma mais. O tabaco estimula, né, o bruxismo. Então, tem a ver. Tem a ver, faz sentido. Fora a própria contração natural do muscular. inverno. A contração muscular também. Né? Então, tem a ver. Você está tremendo de frio, batendo os dentes de frio. Né? Tem a ver. Tem um pouco a ver. A outra questão é essa. Pacientes com bruxismo não podem usar prótese dentária. Mito ou verdade? Falso, super falso. Tem que usar, tem que reabilitar o paciente. Você não pode condenar um paciente a ficar sem dente porque tem bruxismo. Você vai tratar o paciente, você vai colocar uma placa de bruxismo no paciente, você faz a aplicação de toxina botulínica, se for o caso, né? Você trata com mio relaxante, se necessário, ou com benzodiazepina, se necessário, né? Às vezes nem precisa, só a placa é suficiente, né? Então, isso é super inverdadeiro. A outra questão é essa aqui. O bruxismo é a causa da DTM. Não, 50% do bruxismo está atrelado à DTM, a disfunções tempomandibulares. Outra questão também chegando aqui agora. Pessoas estressadas correm mais risco de ter bruxismo. Mito ou verdade? Pessoas que estão mais estressadas têm mais tendência a ter, com certeza. Absoluta. É relação direta. Direta. Pessoas estressadas, aquelas ansiosas, hiperativas, essas pessoas tendem a ter. Né? Aí a gente pede para evitar o consumo de café, de cigarro, de chás, Coca-Cola, vamos falar marca, né? Sim, refrigerantes que tenha cafeína. Sim. Né? Isso aí deve se evitar, sabe? E o mais importante é descobrir que esse estresse é a causa disso. Então, é preciso tratar o bruxismo, mas é preciso também investigar a causa desse estresse, né, doutor? Sim, investigar a causa do estresse. A parte psíquica é muito importante se investigar, né? Interessante como seria assim, por exemplo, os dermatologistas investem muito, alguns investem muito na área ligada à saúde mental que afeta a pele. E é um campo de pesquisa fantástico para descobrir coisas que a gente sente à flor da pele. Né? Até o próprio ditado fala. Próprio ditado. E na questão da odontologia também existem muitas coisas. Né? Demais. E o bruxismo, você vê a pessoa estressada, ela tem uma fase da vida, principalmente ali na fase dos 30 até os 50 anos, que é o pico, né, que a gente fala do bruxismo. E homens de negócios, né?
tendem a ter muitos bruxismos. Aquelas pessoas muito cobradas, né? Também tem a educação familiar. Eu, por exemplo, estudei em um colégio mais rígido, né? Um colégio sensacional na minha vida, graças a Deus. Mas qual colégio? Eu estudei no colégio sensacional, eu sou muito grato, foi o Colégio Santo Antônio. Maravilhoso, maravilhoso. Sem fazer propaganda. Mas é um colégio mais firme, né? É Frei Hilário? Tem o Frei Hilário, Frei Jaime, Frei Guilherme, nossa, a turma era ótima. Só fera. Só fera. O Tacão, que é um dentista, que a gente quer trazê-lo aqui, foi também professor lá, né? Isso, de ortodontia. Só tem fera ali, Santo Antônio. Maravilhoso. A outra questão, doutor, é essa. O bruxismo é hereditário. Isso é mito ou verdade? Tem um fundo, igual eu falei, tem um fundo hereditário. Tem sim. Tem porque, às vezes, se você tem o pai ou a mãe que é ansioso, né? É mais estressado, aquilo vai passar para o filho, né? Então, assim vai. Existem sinais aí, traços de mas hereditariedade. Sempre ligados, você pode saber que está ligado a essa área psíquica mesmo. Exatamente. Sabe? É o que a gente não é nada falando. Demais, né? É você saber tratar, né, aquela pessoa de uma maneira. Tem alguns remédios antidepressivos que tratam o bruxismo e tem outros que exacerbam o bruxismo, por incrível que pareça. Um que trata e outro que aumenta. Né? A gente não vou falar marca, obviamente, por uma questão de ética, mas conversando com o psiquiatra, ele vai poder te orientar. É importante essa interface, né? do dentista com o psiquiatra, sim, então, né? Sem dúvida. Outra questão é essa: criança pode usar placa para dormir? Aquela famosa placa para controlar o bruxismo. Isso. Mito ou verdade? Não, pode usar, só que aí tem que ser acompanhado com o ortodontista, porque a criança, você tem que lembrar que tem um crescimento crânio, né, do crânio e também da arcada dentária. Tem desenvolvimento. Tem desenvolvimento. Então, você tem que estar sempre trocando essa placa de modo a permitir o crescimento da arcada. Porque se você fica com aquela mesma placa o tempo todo, a arcada não cresce. Então, você tem que deixar, senão fica um aparelho que não deixa o arco crescer. Então, isso tem que ser muito bem olhado. Aí tem que ser acompanhado por um ortodontista e um odontopediatra, de preferência. Quem tem dentes fracos sofre mais com bruxismo. É mito ou verdade? É verdade. Porque o dente fraco, ele vai desgastar mais fácil, né? Porque o bruxismo você range e ao ranger você vai destruir o esmalte, então ele vai ser quebrado, vai quebrando. E aí vai precisar do tratamento reabilitador, que é através de faceta, de coroa ou de implante. E no caso da pessoa que tem ossatura mais frágil também, ela é afetada, porque o osso vai abaixar mais rápido do que de uma pessoa normal. Mas a pessoa que tem bruxismo, principalmente o cêntrico, o osso abaixa mesmo. E aí acaba levando à perda do dente, amolecimento, e aí a pessoa precisa fazer os implantes. E tem que fazer. Tem que fazer. É o que a gente falou. Outra pergunta anterior a essas aqui, se quem tem implante não pode... Que tem bruxismo, não tem. Não pode ter implante. Tem que fazer. Tem que ter. Porque senão vai sobrecarregar os outros dentes. Aí perde tudo. Sim, né? Sim. Perder um dente, faz implante. Porque senão vai sobrecarregar o vizinho. Exatamente. Né? E essa carga de peso entre os dentes, uma compensa a outra. É o equilíbrio. Né? Sim. É muito importante. Se você perde um dente, acaba você mexendo com a arcada toda, porque um apoia no outro, você tem um equilíbrio entre ele, tanto a disfunção, a oclusão, né? Tem N fatores. Né? Com relação ao uso dos aparelhos, isso tem alguma relação com o bruxismo, com essa disfunção da mandíbula? O aparelho pode dar uma estimuladazinha no bruxismo, né? Porque quando você aperta, dói um pouquinho, aquela dor pode estimular, né? O paciente apertar um pouquinho o dente. Mas aí o ortodontista vai estar de olho, né? E mesmo esses aparelhos modernos, os famosos invisíveis? Esses de última geração, eles próprios já são uma placa protetora, né? Eles são como se fosse uma placa de bruxismo, né? Porque você fala o Invisalign, né? Sim. Ele vai proteger, ele funciona, ele é uma plaquinha de acrílico, como se fosse uma placa de bruxismo, só que é mais fina, mais delicada,
né? Não é a minha área, mas eu estou dando um pitaco. Sim, mas o senhor tem autoridade para isso. A última questão é essa, sobre o que nós estamos falando. É mito ou verdade que usar o aparelho ortodôntico melhora a ATM? O uso do aparelho ortodôntico, a reabilitação oral, com facetas, com coroas, com implantes, isso tudo vem a melhorar para o bruxismo. Vai melhorar. Você ter uma oclusão correta, você vai ter melhor oclusão e menor dano na ATM, menor problema de disfunção temporomandibular. E você vai minimizar também o quadro do bruxismo. É lógico, atrelado ao uso sempre que o paciente também tolerar o uso da placa de bruxismo, porque tem paciente que não tolera o uso da placa e remove ela dormindo. Sim, né? sim. Acho que a informação que fica importante é essa. Todo mundo que range os dentes, que se percebe assim, nem sempre é muito fácil perceber, todo mundo tem bruxismo? Existem níveis de bruxismo? Existem. Tem gente que tem bruxismo enorme, né? Você vê que uma seta desse tamanho, né? Só de você bater o olho na pessoa, você já diagnostica, né? Então, é uma pessoa que trava muito o dente e tem muita força, né? Aí você vê, os dentes são bem diminuídos, né, de tamanho. Agora, às vezes a pessoa já fez um trabalho reabilitador, está com o trabalho todo bonito e não tem problema, assim, você bate o olho nos dentes, está tudo bonito, mas aqui você vê que está grande. Então é a hora de aplicar a toxina botulínica para diminuir essa força muscular. Fica a informação então, né? Que é muito o autocuidado, principalmente com as pessoas que estão à sua volta. Né, perceber isso, falar, olha, esse é um sinal importante, é um sinal de alerta importante. Doutor Paulo, muito obrigado pela sua participação, sucesso e volte sempre. Vamos conversar outras vezes aqui. Vamos, será um grande prazer, A Fernando. alegria nossa. A gente faz um rápido intervalo e no próximo bloco a gente fala sobre acessibilidade. Mas antes, vocês ficam com as dicas do Responde, Doutor. Até daqui a pouco. Oi, Fernando. As dores do crescimento existem, mas as queixas de dores em membros são comuns em crianças e na maioria das vezes são muito benignas. As mais frequentes são as dores noturnas recorrentes em membros que são benignas e receberam o nome de dor do crescimento há muito tempo, no início do século XIX. Na realidade, não existe relação com nenhuma fase do crescimento físico, mas esse termo foi consagrado e ainda é utilizado atualmente, né? Servindo para diferenciar de uma série de outras condições que causam dor em crianças. Então é uma condição muito benigna de evolução crônica, portanto a criança pode repetir a queixa por alguns meses, para você ter uma ideia, e de curso autolimitado, passa, acaba, né? E chega a acometer em torno de 10 a 20% das crianças. Obrigatoriamente deve ser diferenciada de outras causas de dor presentes em doenças mais sérias nas crianças. Então, é fundamental que os pais levem a criança, isso incide muito entre 3 e 6 anos, leve a criança ao pediatra para que seja examinado, né? Não é para o pai, a mãe ficarem, meu filho está com dor na perna, está queixando dor, vou deixar quieto porque é dor do crescimento. Não, isso é diagnóstico de exclusão. O pediatra precisa examinar e definir que está tudo bem com a criança. Normalmente, exames laboratoriais são normais, os exames de imagem, tipo raio-x, ressonância magnética, ultrassom, normais também, e na maioria das vezes nem há indicação de fazer nenhum exame, sabe? O pediatra experiente sabe definir bem o que está acontecendo habitualmente ou sabe que precisa suspeitar de alguma coisa mais séria e não ficar pensando em dor do crescimento, né?